para o flutuante, ele dá pra ir. Tubulão ali já deitaram, você viu? Já deitaram o tubulão ali. Já deitaram o tubulão ali e abriram o caminho. Olha lá, ó. Thank you.
ela tá... Ele levou um? É por isso que ela tá brava. A mãe, né, que tava voando ali, ela voltava. É, olha aí do seu lado. Tá assustado. Ele vai subir longe agora. Coitado, deve estar. Olha ele aqui, ó, coitado. Olha, chega a estar sem ar. Se der outro mergulho desse, ele não volta. Não é uma reta, não. Eu esqueci o nome desse aí. É igual aqueles lá. O vazio, né? É. Você já viu aquela ilha que tem pra cá aqui, que tá tudo cagada deles? Chega a tá branco pelo mapa mesmo, você vê? O Beto foi lá.